licença. Você tá parada no meu caminho. No caminho do quê? Não vê que eu tô pintando? Desculpe. Você é uma artista? Aham. E é famosa? O meu nome é Laranjinha. Ouviu falar de mim? Não. Então não sou famosa. Desculpe. Eu sou um Moranguinho. Sou uma das finalistas da Grande Assada na TV no Pequeno Teatro em Times Square. Talvez coloque os meus quadros na TV. Boa ideia! Ué, mas é uma pintura da praia. Aham. Mas você tá olhando pro parque. Eu olhei pra praia semana passada, mas eu não tinha tintas. Então me lembrei. Semana que vem vou pintar o parque quando estiver nas montanhas.